De volta com o nosso Você Bonita e hoje a gente vai conhecer os benefícios da oliveira, né, para receitinhas caseiras, para nossa pele, para nossa saúde, com a nossa cosmetóloga mais uma vez, Annelise Taleb, bem-vinda! Muito obrigada! Eba, adoramos! Oi, gente. Quando você tá aqui, porque a gente aprende, né, as histórias são tão legais, e entender um pouquinho de onde vem tanto conhecimento para a gente poder usar na nossa vida, na prática, além de algo muito delicioso, né? Não é? E o azeite, acho que 60% das casas já tem o azeite. Ele é acessível. Ele sempre foi, na verdade, quase que um ouro em líquido, né? É verdade. E só eu contei na Bíblia umas 18 passagens dele, né? Que Os legal. Reis são abençoados e são empossados com azeite. Então, o azeite é muito importante pra gente. E é verdade, gente, o azeite, ele é milagroso. Ele faz de tudo. Ele emagrece, ele deixa você bonita, ele protege a sua saúde. E na farmácia de manipulação, a gente tem muita coisa pra mostrar sobre isso. E é acessível, né? Porque é um alimento, um nutricosmético, um alimento. Então, a gente tem de tudo aqui pra mostrar. Inclusive, antes de entrar nas receitinhas caseiras, a gente pode ter em cápsula esses benefícios, então a gente pode colocar o óleo em si, né? O azeite em si na cápsula. Um são azeites e o outro são a própria extrato da folha. Sério? Isso. A maioria das pessoas mais velhas já usava essa folha, né, em chá para baixar pressão, como diurético, e foi isso que despertou a curiosidade, será que isso funciona? Entendi. Né? Um dos primeiros foi o Meat Burn, que é para emagrecer, gente. Olha. Nos estudos, em um mês e meio, emagreceu 10 quilos. Perderam 15 centímetros de cintura. Nossa. Com esse Meat Burn. Por quê? Porque uma parte desse extrato da oliva, né, chama ácido oleanoico, ele ativa a célula que queima gordura. Então, onde tem mais mitocôndria, músculo, aquela gordura marrom, ele ativa e você queima mais. Ai, que legal! Então, ele é muito bom para você tomar como um pré-treino. E ao longo do tempo que você vai tomando, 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 ele vai aumentando as mitocôndrias. Então, aquela célula de gordura branca, né? Não é um termo certo, mas é um termo mais conhecido. Uhum. O Meat Burn aumenta a quantidade de mitocôndrias, fazendo com que ela vire uma célula marrom que queima gordura. Olha, e isso a gente encontra em farmácia de manipulação. Farmácia de manipulação, pode pedir para o seu nutricionista, pode pedir para o seu farmacêutico. Que legal, então é? Pré-treino aí, muito bom e, como você disse, acessível. Vamos começar com a primeira receitinha? Vamos. Aí é uma baby, a gente tava comentando. Não, ó, é nenê. Linda, né? Ai, tá demais isso, adoro poder ilustrar assim. Primeira receitinha, então, na tela. Olha o que a gente vai usar. É um esfoliante pro corpo. A gente vai colocar 3 saquinhos de açúcar de coco, 3 colheres de sopa de azeite de oliva, 1 saquinho de sal, aproximadamente 1 grama, e 2 gotas de sabonete líquido neutro. Isso. Acabou isso? Fica. É bom você fazer já dentro do banheiro, do chuveiro, desliga, né, e já deixa prontinho e faz isso e faz no corpo inteiro, massageando. É super fácil, olha aqui. Esse aqui é o azeite de coco que você encontra em supermercado, normal. Tá. Ó. E você, por que eu sempre falo no um pouquinho de sal junto com açúcar? Pra gente imitar aquele soro fisiológico, né? Não, tá. Não deixa tanto no açúcar nem tanto no sal. Um pouquinho só vai fazer com que sua pele agradeça esse equilíbrio. Ó. E daí você vai colocar 3 colheres de azeite, porque aqui que tá a beleza do nosso esfoliante, porque o azeite, ele é muito anti-inflamatório. Então, você vai poder esfregar, né, com um pouco mais de força e a pele não vai ficar vermelha, não vai ficar tão machucada. Ele é muito seguro para isso. E por que que eu falo em um pouquinho do sabonete? 3 gotinhas, ó. Isso aqui tá bom. Né? Se o seu for de conta-gotas, 3 gotinhas. Se a gente estivesse na Europa, tudo bem não ter o sabonete. O sabonete aqui, ele vai diminuir essa tensão, né? essa densidade do óleo, e você vai conseguir com que a pele fique bem mais fraquinha, mais levinha. Tá. Não fica aquela oleosidade tão grande, mas ao mesmo tempo ele tá ali.
levinho, bonitinho e atuando. Então é isso aqui, gente. Maravilhoso. No podemos usar no corpo todo, no rosto com leveza. E para o marido e o filho que já estão ficando calvos, uma vez por semana em todo o couro cabeludo faz milagre. Jura? Faz milagre. Aí, meninos, quem que tá com as entradas? As entradas. Olha, vai aí, vamos testar. Facinho. E você acha tudo em casa, gente. Ah, gente, isso é legal. Né? Podia testar na coisa de vai. Olha lá. Te passa assim, ó. Você vai usando. Todo dia eu faço pra você, vou passando. Então é só passar onde tá já. Só passar ali. Onde você vê que já tá rareando, vai passando, porque aquilo vai oxigenar, vai liberar todo o couro cabeludo. Milagroso, muito bom. Vamos pro próximo na tela. Próxima receitinha é um umectante para o corpo. Então a gente vai usar 3 gotas de azeite de oliva e 1 colher de sopa de loção corporal. Isso. Se você notar que você está passando seu leite corporal, toma banho, passa o leite corporal, de tarde você já dá uma coçadinha na canela, vem aquela canela fica branca, né? À noite, ou você já toma banho, se seca, você já sente a pele assim. Né? Isso quer dizer que você precisa de um plus no seu hidratante. Tá. E é fácil, gente. Vai na cozinha, pega algumas gotinhas, não muito, para não pesar, não é? Aqui, então, ó. Um azeite. Isso aqui, ó, bem pouquinho, ó. É umas 3 gotinhas, 2 gotinhas, e você vai misturar com o seu hidratante. Isso aqui dá mais ou menos para todo o corpo. Tá? Não exagera para você não ficar melada e não manchar o seu lençol. Você vai passar no corpo inteiro e já pode assistir televisão, depois dormir. Você vai ver que ao longo do tempo a pele vai agradecer e não vai ter, você não vai coçar mais e ficar aquela canela branca, né? Legal. Cotovelo branco. Para os pés, você capricha um pouco mais. Para os pés, você põe um pouco mais de azeite. À noite, antes de dormir, você aplica, massageia, principalmente a sola dos pés, já para fazer um tônico em todos os órgãos, né? E põe uma meinha. Agora que vai entrar o inverno, vai ficar mais fresquinho, é perfeito para você fazer um tratamento e no próximo verão seu pé tiver lisinho, bonitinho, né? Com o que você já tem em casa, sua loção mesmo e o azeite que você usa em casa. A gente pode usar na cutícula, assim, em volta da unha? Deve. Eu acabei, ó, hoje eu já tô sem o esmalte, essa é a minha unha mesmo, ó. E eu acabei de colocar, ela chega a ficar rosadinha, olha só. Aí a gente passa só o azeite? Sim, ó, isso aqui, ó. Ah, que fácil. Faz uma massagem. Você melhora a cutícula, diminui bastante o crescimento das cutículas e a unha agradece. Principalmente depois dos 30, que você vê que a unha começa a ficar seca e ela vai desfolhando. Uhum. Então, óleo de cravo de vez em quando, mas para alternar um azeite, não tem coisa melhor. Que olha como linda. Fica bonito. Natural, você viu? A Anne é... Ah. Já é cartão de visita. Vamos lá pro tal do demaquilante. Isso eu quero ficar grudadinha, porque é algo que, bom, acho que é a maioria das mulheres, né? No meu caso, profissionalmente uso todos os dias, mas a mulherada gosta de uma maquiagem, né? Adoro uma maquiagem e tem que se maquiar. Já passou a época de dizer que maquiagem estraga a pele, que maquiagem envelhece. É cientificamente comprovado que a maquiagem, ela é um excelente anti-aging. Ela também é um filtro e hoje a qualidade da maquiagem é muito boa. Que bom! Então, maquie-se, de verdade. Até em casa e agora que tá todo mundo em casa, maquie-se, né? Que fica vai ser bom. Fica bonita lá pro marido, fica bonita pra tudo e de noite tem que tirar. E de noite tem que tirar. Tem que tirar. E aí você diz que é só azeite. Só azeite. Já tinha antigamente um segredinho de usar alguns óleozinhos, né, que a gente compra nas drogarias para passar e isso ajudava muito. Só que esse óleo é óleo mineral. E para a pele da região dos olhos não é tão boa. Ah, entendi. Ela vai afinando de um jeito em que vai aumentando essas ruguinhas. Só que o azeite não. O azeite também
principalmente para a maquiagem que é a prova d'água. Entendi, era isso que eu ia dizer, quando você lava bem, né, aí meio que escorre, fica, né, aquele efeito panda, aí você vem com azeite para tirar? Isso, até antes. Coragem, vai fazer uma meleca, você vai passar o azeite quando você estiver maquiada. Vai passar ele em abundância, dá uma massageada, principalmente nos cílios, e vai vir com um papel higiênico, algodão, e você vai repetir. Você vai fazer duas vezes, e depois vem de novo com o paninho e lava. Ou você pega um lencinho umidificador, lencinho de demaquilante, que faz o terceiro serviço. Entendi. Tira tudo e ainda é um excelente anti-aging. Amei! É, que dissolve, semelhante dissolve semelhante. Facinho, facinho. Uhum. Próxima receitinha para dar tempo de responder perguntas do público, olha lá. Máscara hidratante e regeneradora. 2 colheres de sopa de azeite e uma banana madura. É. Esse é bom, hein? Não é? Se você... Deve ser gostoso também. Comprou banana demais, o pessoal de casa não comeu, você vai usar essa banana para outros fins. Muito bom. Não é? Ai, olha, é essa banana aqui mesmo, olha aqui, ó. Que você não consegue usar de jeito nenhum, nem na batida, nem na vitamina. E a gente precisa disso aqui, que é rico em hidratos de carbono, ainda tem potássio, magnésio, tem vitamina A. Então você vai amassar assim, ó. Fazer uma papinha mesmo. Não se assuste que não vai ficar tão feio. Bananinha amassada. Isso. Gotinhas de azeite. Por quê? Porque para combinar... O azeite vai ajudar a penetrar no extrato córneo. Também tem uma grande quantidade de vitamina A, vitamina E e polifenóis. Então, aqui você tem uma super máscara hidratante, por causa desses hidratos de carbono e o potássio, eles são muito hidratantes. Então, para aquela pele menopausada, né, mais antiga, não precisa passar isso tudo no rosto, tá, gente? Vai passando, pode passar onde você quiser. E você só faz isso aqui, ó. Eu gosto que a Anne mostra, né? Ela é a modelo, ó, ela mostra ao vivo. É assim que vai ficar a pele, ó. Não fica nada de feio, ó. Que legal. E só vai isso aqui. Dissolvendo. Aham, não precisa botar aquela coisa, assustar todo mundo. É isso aqui. E daí, vai assistir um filminho, né? Vai ler alguma coisa. 20, 30 minutos você tira. Até agora eu já tô sentindo a refrescância. A pele vai chupar essa máscara. Que legal. E ela vai ficar linda. É muito legal isso. Arrasou. Aqui. Antes de responder perguntinha do público, perguntaram e pediram para você dizer novamente o nome do princípio ativo que ajuda no emagrecimento. Vamos lá, vamos repetir, que eu imagino que esteja aqui. É o Meat Burn. Burn de queima mesmo. De queima mesmo. Então é esse, é o Meat Burn. Isso. Esse aqui é o peeling em cápsula. Agora que vai ser inverno, a gente não vai poder fazer tanto peeling. Esse é maravilhoso. Tá. E o Mucosave é um super omeprazol, também feito da Oliva. Ai, que bacana. Muito então, legal. Então, de né? qualquer forma, esse tem que ser. Ele ajuda no emagrecimento treinando depois. Treinando. Também não precisa treinar, mas se você treinar, daí melhora sim. Melhora mais ainda. Melhora. Muito bom. Perguntinha do público na tela, olha lá. Obrigada, Michelle. Um beijo. Posso pôr um pouquinho na máscara de cabelo? Claro, claro que pode. Pode mesmo, principalmente que tem cálcio, esses hidratos de carbono, vão ajudar bastante a aumentar o fio do cabelo. Muito bom. Boa ideia. Na tela. Obrigada, Gustavo. Beijo. É verdade que o azeite pode nos ajudar a aliviar as dores de queimaduras? Muito. Ele tem um ativo chamado óleo cantal, além dos polifenóis. Tanto que esse Mucosave é para essa queimadura, né, do refluxo. Ah. Ele ajuda, ele acalma na mesma hora. Tanto queimadura como até muscular. E ele é natural. Uhum, ele é a base para massagem ayurvédica é com o azeite de oliva por causa desse óleo cantal que ele tira a dor. Legal, muito bom. Na tela, quem escreveu pra gente. Dá tempo. Elaine, obrigada, um beijo. É verdade que azeite de oliva aquecido levemente fortalece as unhas quebradiças? É, assim, eu não recomendo aquecer levemente, porque a gente não sabe qual é o levemente. Tá. E o azeite, ele é um triglicéride.
né? São é o glicerol com 3 camadinhas de ácido graxo. Qualquer coisinha, qualquer oxigênio a mais ou calor a mais, você desgruda isso. E é onde ele fica instável. Então, em vez de você esquentar, só coloca nas unhas e massageia. Esse calorzinho aqui já vai fazer a diferença. Em vez de você tentar estragá-lo, né? Porque a gente não sabe mesmo. Até a gente no laboratório é com um termômetro. É muito difícil ultrapassar a temperatura. Quebrar esses ácidos graxos. Muito bom. Annelise, quando vem dar uma aula, mas eu já vou dizer onde vocês encontram todo o trabalho dela, que é no @tavifarma. Quem tiver dúvidas, quiser perguntar mais coisas, questões assim de princípios ativos, isso é super legal. E ela nos conta tudinho. @tavifarma, o farma é com PH, tá? Tavifarma, tudo junto. Obrigada mais uma vez. Ai, eu que agradeço. Adoro quando você tá aqui, aprendo sempre.